da cidade. O pai Ubu, personagem do ator Cacá Rossé, acaba de ser proclamado o rei do Brasil. O repórter Enio Luciola está na Praça da República e dá mais informações. Esses atores não estão nem com o presidencialismo, nem com o parlamentarismo. Eles defendem um outro regime, a monarquia anarquista. É apresentada a família real brasileira. É uma criação do ator Cacá Rossé, que aparece de charuto na boca no papel de rei Ubu. O pai Ubu fez uma ampla reforma agrária aqui na Praça da República, que mudou de nome para Praça da Monarquia. Ele distribuiu saquinhos de areia como a promessa de uma futura reforma agrária. Tudo com muito humor, bandinha, uma grande sátira da nossa política. O primeiro regime que tem que ser feito no Brasil é um regime alimentar. O povo está passando tanta fome, o povo tem que comer. Então, o primeiro regime é comer carne, é comer verdura, é comer fruta, comer massa, comer cereais. Obrigado. Enio Luciola para o São Paulo já. O ator Cacá Rossetti aproveita o plebiscito do dia 21 de abril e faz uma brincadeira no centro de São Paulo. Ele foi às ruas defender com muito humor a monarquia e também o futuro rei do Brasil. Pai Ubu já é o rei do Brasil. Isso quem afirma é o ator Cacá Rossetti. Pai Ubu é um dos personagens do ator. E hoje, para recebê-lo, a Praça da República, no centro de São Paulo, virou a Praça da Monarquia. O antigo coreto recebeu toda a família real. Os discursos falavam em apoio à corrupção e reforma agrária. Todos os súditos receberam então um pedaço de terra, ou melhor, um saquinho com terra. A fome também foi satirizada. E para matá-la, foi distribuído pão, só que pão duro. No meio de tanta lucidez e loucura, a visita de um autêntico monarca foi recebida com vaias. Verdadeiros monarquistas vieram aqui querendo capitalizar o nosso evento. Quer dizer, a gente está tendo um espaço, uma repercussão maior que os verdadeiros monarquistas. Então veio o pessoal do Cunha Bueno, de não sei o quê, quer dizer, querer um pouco arrombar a nossa festa. Tomaram a maior vaia. O centro de São Paulo parou para ver o rei. E se a monarquia for mesmo aprovada, a disputa pela sucessão do trono ganha mais um candidato. É o pai Ubu, que garante ter sangue azul e linhagem nobre. Muita gente parou para ouvir os discursos do grupo de teatro Ornitorrinco, que defende a volta da monarquia. A campanha de hoje aconteceu na hora do almoço, numa praça do centro da cidade, que ganhou o nome do movimento. Pai Ubu, personagem criado pelo ator Cacá Rossetti, é o candidato ao trono. E hoje, ele trouxe um documento para provar que é o herdeiro da coroa. O sangue do Pai Ubu é azul. Isso aqui prova definitivamente que o Pai Ubu é o legítimo herdeiro do trono do Brasil. Agora, Pai Ubu, o que a Hebe Camargo está fazendo aqui na sua árvore? Não, ela faz parte da árvore genealógica. Começa com Adão e Eva, tem Hebe Camargo, tem Maria Antonieta. Nós temos aqui Lucrécia Borja, todos fazem parte do tronco genealógico da família do Ubu. E em terra de rei, até eu consegui um título nobre dentro do clã do Ornitorrinco. Vamos condecorar neste momento... Com a ordem do pai Ubu? A Baronesa de Anchieta. Folia de rei. O rei Ubu faz festa em São Paulo para se autoproclamar o monarca do Brasil. O local da festa foi ironicamente a Praça da República, no centro da cidade. Rei Ubu, ou melhor, o ator Cacá Rossé e sua corte, transformaram a campanha pela monarquia numa grande palhaçada. O ator anunciou a reforma agrária e distribuiu saquinhos de terra. O deputado Cunha Bueno, monarquista convicto, percebeu tarde demais que a festa era contra a monarquia. Foi vaiado e ainda levou para casa o troféu abacaxi. Rei Ubu também teve a cara de pau de divulgar o plano de governo. Devo dizer que quando for o rei desse país, vou aumentar os impostos! É, grande, grande! Vou confiscar a poupança de todo mundo! Vou aumentar a corrupção!